Foi mal, esqueci. Foi mal, esqueci mesmo. Quando estiverem prontos, dá um joinha. Se bem que vai ter spoiler agora também no vídeo atrás. Pode ir? Achou mesmo que poderia me derrotar? Mas até que você é forte. Eu poderia se transformar em um Oni. E assim você deixaria de ser um humano patético. Eu prefiro morrer do que isso. Então pereça! Achou que isso iria funcionar? Mas o quê? Isso estava envenenado? Você não deveria subestimar os humanos. Alguns de nós ultrapassam os limites. Alguns de nós se tornam extravagantes. Primeira forma, rugido! Humanos nunca gostaram de mim, mas eu não importava, desde que tivesse a minha irmãzinha, pois é dever do irmão mais velho cuidar da irmã mais nova. Mas até nisso, em um momento, eu falhei. Não, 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 daqui! Seguinte, faça um favor pra...